Galera da rede social, boa tarde. Eu, Eric, porta-voz de São Paulo, tô aqui, ó, na Rua Mauá, em frente ao metrô da Estação da Luz, ó. Aí, ó, Cracolândia. Venham pra cá, ó. Pra quem não sabe, aqui é a Mini Cracolândia, na Rua Mauá. Será que a polícia não tá vendo isso? Será que os órgãos públicos, a fiscalização não tá vendo? A gente tá aqui ao vivo, ó. Pra mostrar pra vocês, a gente tá aqui pra falar, ó, que tem, ó, usuário de crack e usuário de entorpecente ali do outro lado, ó. E os caras ganhou ali a gravação. É, os caras ganhou, E tá você não acha que a comprovado. prefeitura ou a polícia deveria vir aqui, ó? O batalhão da rota tá ali, o copom da PM, ó. Ali do outro O lado ali. DHPP geral tá aqui. E cadê a polícia, né, não? Olha lá, ó, no cercadão ali, é o tanto E de fala, é a nova gente. Cracolândia, né, não? É.